Bom dia, galerinha. Tamo por cá, no lindo e belo Soroquibo, cê tá doido. Arradão tá aí, ó. Só motivo de abrir a empresa ali e botar no chão. Tempo de chuva. Nem como dar um talento no carro dele, cê tá doido. Vai lá, vai pegar chuva. Mas tamo por cá. Só por Dale, cê tá doido. Beleza, abrir aí, botar o carradão no chão. E é isso aí, né? Você tá doido. Vem de Belo Sorocaba. Tirar essas cordas aqui, já agilizar, né? Você tá doido. Só o ouro. Ali, logo mais eu volto com vocês aí. Só um minutinho, valeu! Aí, galera, deu um. Tirei as cordas aqui, ó. E aproveitei aí. Tá lentão no carro, que tá doido. Na hora que o cliente chega, quer ver a naveira desse jeito, na porta da empresa dele. Rapaz, olha. O cara já fala assim, não, esse chofé aí é diferenciado. Esse aí eu acho massa e dá valor. Tem gente que fala assim, ah, bobagem e tal, o caminhão nem é seu, o caminhão é da empresa. Deve ser um baba-ovo do patrão daqueles, ô filho. Ai, ai, sei nem o que falar, não vou te contar. Viu? Não é questão de querer me achar melhor que ninguém, baba-ovo de ninguém, não. Isso aqui é amor à profissão, sabe? É gosto. Quem me acompanha aí mais tempo aí sabe que antigamente eu lavava os caminhões da empresa, lavava os caminhões, dava aquele talentão, passava pretinho e nem motorista eu era ajudante, entendeu? E hoje eu tô aqui passando pretinho no caminhão que eu trabalho, entendeu? Eu não faço as coisas pra ter moral ou ser melhor. Eu, tipo assim, não faço as coisas pra ter moral com o patrão e essas coisas não. Eu faço porque eu gosto, entendeu? Porque eu gosto mesmo. Faço as coisas, eu não espero nada de ninguém não. Eu espero de Deus. É Deus que dá a gente a oportunidade pra conquistar as coisas. Entendeu? Não é. Você fica fazendo as coisas esperando por os outros, você vai se decepcionar, viu, migão? A verdade é essa. Você vai se decepcionar. Faça as coisas esperando retorno por Deus, de Deus. Faça nada por ninguém, não. Positivo? Talentão aí, ó. E o reconhecimento? Já passaram a galerinha aqui. Aí, ó, já passaram a galerinha aqui, acho que me conheceu aí dos vídeos, já passaram aqui buzinando e tal, você tá doido? É isso que motiva a gente, fraga? É isso aí que inspira, motiva a gente se diverte. E após, galera, tamo aqui. Tá um tempo aqui de nublado, tempo de chuva. Eles estão abrindo ali, ó. Então, vou esperar eles, coisa ali, deixa eu ver. É, abrir ali, ó. Abrir ali, né? Já vai descarregar já. Tá um tempo de chuva aqui. Eu não vou tirar essa lona agora, porque às vezes demora a descarregar, né? Começa a chover, o material não pode molhar. Mas é isso aí, galera. Só por dali. Saindo aqui, acho que eu vou coletar um material ali ainda, não sei. Estamos esperando, estamos no aguardo. E após, logo eu volto com vocês aí. O carinho tá saindo ali, deixa eu ver se dá pra ver na câmera. Tá dando reflexo. Mas vou ver ali se descarrega nós e
Cleo. Pois é, galerinha, contrato finalizado no Sorocaba, ô carrão, vazio. Só motivo de arrochar e caçar uma carrada pra botar aí em cima, você tá doido. Ô, foi dito e feito, foi dito e feito. Carrão no naipe, naquele estilo. O cara chegou lá, olhou o carro assim, falou assim, é seu, meu patrão? Falei, é nada, é da empresa. Rapaz, caminhão zero, hein? Ô, oh, se pra mim já ganhei meu dia só nisso. Mesmo o caminhão não sendo meu, mas só do cara ver que o caminhão tá bem cuidado, tá no estilo. O cara, e o cara, tipo assim, né? O cara já fala, mas o cara não é bobo nem nada. O cara sabe que é um chofer que cuida. O cara trata com amor, trata com carinho. Você tá doido? Isso aí não tem preço, não tem preço que paga. O cara já chegou ali, ó. Eu, graças a Deus, velho. Os lugares que eu vou, tipo assim, não posso generalizar todos, né? Mas os lugares que eu vou, eu sou bem recebido demais. A galera ajuda e tal. O cara já chegou ali, o empiador, já falou assim, aí, tô sozinho, falei, tô sozinho. Já ajudou a tirar um encerado ali, quem sabe aí, encerado aí é pesado pra caralho. Ajudou a tirar a lona ali e tal. Agilizou o trampo aí, ó, 8, vai dar 9 horas agora. Já tô vazio, já tô voltando embora, graças a Deus. Cheguei cedo. O cara já foi ali, pegou um copo de café, me deu. Fora que tipo assim, né, velho? A galera vê a gente aí na rodovia, conhece a gente, conhece o caminhão, passa, buzina. Às vezes você tá no lugar, o cara chega, ah, você é o moleque lá e tal dos vídeos. É, eu mesmo. Cumprimenta, ô. Você tá louco, você não tem pressão. É, voltando a falar do negócio do caminhão, que os caras, às vezes, eu cuidando do caminhão, o caminhão é da empresa. Mas isso aí não interfere em nada não, meu patrão. Isso aí os caras acham que às vezes é pra puxar saco, é pra fazer média com o patrão. Igual eu falei, isso não tem nada a ver não. Um ano atrás, eu fazia a mesma coisa. Praticamente nos meus caminhões eu não tinha nem o gosto de dirigir, porque eu era ajudante. Eu não tinha nem carteira de motorista, entendeu? Passava pretinho, lavava os caminhões, fazia tudo. Quem me acompanha aí há mais tempo, sabe? Tem vídeo no Instagram, tem vídeo aí no YouTube. Só procurar aí que você vai achar. Eu fazia as mesmas coisas, não tinha o gosto nem de dirigir. Hoje eu faço, eu continuo fazendo e tô aqui, ó. Aqui, ó, que o patrão me deu pra me trabalhar. Entendeu? A máquina aí, o maquinário. Agradeço a Deus, agradecê-lo demais da conta, pela oportunidade, pela confiança. Tamo aí, se mantendo. Aí hoje a pessoa me vê cuidando desse caminhão aqui, que pode achar bobagem por ser da empresa. Mas daqui a um tempo, meu amigo, eu posso estar fazendo isso um caminhão meu. E aí? Aí eu quero ver, né? Aí o cara vai chegar e falar comigo que foi sorte. Sorte não, meu. Foi Deus. Sempre foi, sempre será. Deus. Entendeu? É igual como diz o cabelo batateiro. A vida é uma roda gigante. Hoje você tá lá embaixo, amanhã você pode estar lá em cima. Um ano atrás, eu não era motorista. Eu fazia tudo que eu faço hoje e não era motorista. Hoje eu tô aqui, ó. Considero o caminhão como se fosse eu, porque é eu que lavo, é eu que cuido, é eu que carrego, é eu que descarrego. O patrão comprou, quem buscou na agência fui eu. Perguntei se eu já dirigiu esse caminhão aqui. Nunca dirigiu. É eu que tô aqui até hoje, trabalhando caminhão. Entendeu? Então eu cuido como se fosse meu. Só não tá no meu nome, mas é como se fosse meu. Passo a maior parte do tempo da minha vida dentro do caminhão. Como que eu não vou considerar que o caminhão é meu? É isso aí, tem que cuidar, tem que dar valor. E eu, tipo assim, não é falando mal dele, do meu patrão, mas tipo, eu faço isso não esperando nada em troca dele. Eu espero de Deus. Que Deus, quando ele tiver de me dar uma oportunidade, que ele toca no coração dele e assim seja. Positivo, galera? Tô aqui botando o carrão pra desfilar de linda e bonita forma. Vou ali arrochar ali em busca do Guarulhos. Tô esperando só aquela notificação. Ver se o capa 10 ajeita um carregamento aí pra nós fazer aí. Você tá doido? Vamos dar ali. Bora que bora. Qualquer novidade, volto com vocês aí. E eu sei que tem vontade de
de ser motorista de caminhão, você sonha, corra atrás, se dedica, tira a habilitação. Fica dando, escutando a opinião de quem não sabe nada não, de quem quer atrasar seu lado, quer atrasar sua vida não. Dá preço pra esses caras não, isso aí é só pra encher seu saco e te incomodar, só pra fazer você desistir do seu sonho. Pois, galera, tá chique, tá bacana, bora que bora, Deus abençoe, Deus ilumine. Aí deu QRM no horário, hein? Foda, hein, velho? Putz. É, galerinha, fizemos um carregamento ali no Lindo Belo da Sariguama. Agora já estamos por cá, negócio de Guarulhos, você tá doido. É ali descarregar, botar mais outro em cima, partir pro QTH, né? QTH do Sossego, eu disse. 12:30 da tarde, caçar um rangão também, que até agora nós não almoçou. Tem dia que é corrido, se parar pra almoçar, Zé do pé do Franco. Só pro dale. Tempinho de chuva aqui no Guarulhos, tempo nublado. Mas o cara me fechou ali esses balzeiro, barbeiro do Cabrum. Me fechou ali na marginal, tive que comer meio-fio até umas horas, hein? Pra eles não arrancar meu retrovisor fora. Ô, cabrum! Tá bem que eu não estourei meus pneus, hein? Falar com você, viu, rapaz? Complicado. Se não for na base da proteção divina, não vai não, viu? Você tá doido. Comi os pneus. Deve estar tudo marcado. Comi os pneus tudo, velho. Para os caras não arrancarem meu retrovisor, não arrancar minha cabine, pelo amor de Deus. Os caras é foda, comendo faixa. Aí não dá, né, galerinha? Aí eu estouro meus pneus, quem sai no prejuízo é eu. Se eu me manter na faixa, os caras arrancam meu retrovisor, arrancam minha cabine, vai embora. Prejuízo também, é complicado trabalhar. Tá osso. Já não basta ter que pagar a multa, ter que pagar prejuízo do caminhão também. É pra acabar, você é louco. Aí não dá. Os caras batem, metem o pé e vão embora. Você tá doido. Vamos aqui, acelerando o carrão, botando pra correr. E é isso aí, pau no gato. Chegar ali na frente, volto com vocês aí, finalizo o vídeo. E após, retornando aqui, galera, falar uma indignação que eu tô aqui até agora, ó. Guarda aqui, até bom estar aqui, ó. Ó, o guarda aqui. E ali a viatura. Com certeza lá dentro tem outro. Semana passada eu vim retornar aqui. Vocês não vão acreditar o que que eles fizeram. Eles me deram uma multa. Olha ela ali, ó. Me deram uma multa nesse caminhão aqui. E na multa fala que minha placa, qualquer uma das minhas placas, está invisível ou elegível. Agora você me fala, como a placa está elegível, você não viu ela para dar a multa? Me diz, como? Eles não me pararam, entendeu? Fiz um retorno, assim, normal. Igual a viatura tá ali, ó. Eles viram minha placa, anotaram e colocaram que minha placa tá elegível. Como tá elegível, Jesus? Pois vocês viram a placa e anotaram ela. Como? Não tem cabimento uma coisa dessa, não. Moço, não tá fácil, não, gente. Não tá fácil trabalhar em São Paulo de motorista, não. Não é fácil, não. Tem cabimento um negócio desse? Me fala se tem cabimento. O cara me dá uma multa dessa. Falar que essa placa tá elegível. E ele anotou ela de que jeito? Foi se ele viu ela. Mas é um cabrunco mesmo. É a mesma coisa de me dar uma multa de chinelo sem me abordar. Como é que ela vai saber que eu tô de chinelo dentro do caminhão? Tem cabimento? Não tem. É fácil. E é cara, viu? Não é baratão, é R$300 a multa. Pelo amor de Deus, isso não dá não. Não
tem uns trem que eu fico indignado, tem uns trem que desmotiva a gente mesmo. Não é fácil, não é fácil. Dava vontade de parar ali agora pra perguntar ele se ele não tá enxergando essa placa desse tamanho aí. Porque moço, tem cabimento não, ó. Como é que o cara vai me autuar, velho? Você é doido. Não dá não. Mas fazer o que, né? Bola pra frente. Vamos aí. A pombinha, tô tadinha. Quase com a tela. Mas ela tá machucada. Ela deve, alguém, algum caminhão deve ter batido nela. Ô, oh, tadinha. O caminhão vai passar por cima. Vamos seguir em frente, né? Fazer o quê? É o Brasil. É a corrupção que move o país, né? E é tudo no rabo do caminhoneiro mesmo. Desculpa ter o palavrão. Mas tem uns trem que não tem cabimento não, a gente fica indignado. Chegando ali na empresa ali, descarregar aí, botou outra carrada em cima, amanhã ver qual que é o destino. Positivo, vou finalizando o vídeo aqui. Quem gostou já sabe, deixa seu like, comenta, se inscreve se não for inscrito, compartilha aí pra tá trazendo mais inscritos aí pro canal, assim, pelo menos vocês me motivam, porque eu vou falar com vocês, eu já tô pra abandonar isso aqui, pelo amor de Deus, não aguento mais não. É cada multa que eu tomo que não tem cabimento, não tem cabimento, não dá não. Os caras fazem de pirraça mesmo, é pra prejudicar o cara. É osso, é barril. Deus abençoe, Deus ilumina a todos aí. Bora que bora. Cor e galeta. Valeu, galerinha. Valeu, fui. É desse modelo aí, tá bom, meu patrão? Já sorri, já chorei. Caminhoneiro me tornei, viu? Meu pai queria doutor. Minha mãe queria engenheiro. Mas a força da bomba injetora que batia no lugar do coração. Dizia que era pra ser caminhoneiro. Era pra correr sentado com o joelho dobrado.